I believe you. I believe you. So we have students that are lawyers, they are managers, they are in great positions and they speak very good Portuguese. And what they don't want is to take that step back, remove the armor from I'm perfect and I'm good. Nobody's good everywhere they go. Nós não somos capazes de ver o que não existe. Então, se alguém olha para você e fala assim, nossa, fala inglês igual um índio. Não é sobre falar igual um índio. É sobre aquilo que você acredita sobre você. Question for you. I say bon again.